Ampla assina a campanha de inauguração da nova unidade da Ferreira Costa em Caruaru. Divulgação contará com filmes para TV e digital, jingle, testemunhais, flashes para rádios, redes sociais, ações com influenciadores, outdoor, backbus, tabloide e painéis de estrada. Íntimos lança a plataforma de engajamento Kira e se aproxima ainda mais das consumidoras. O web app, multifuncional e gratuito, amplia o canal de relacionamento com o público da marca, com calendário para acompanhamento do ciclo menstrual, conteúdos exclusivos e e-commerce de produtos. Em ação inédita de cross-branding, BRF e Diageo lançam a série Na Brasa com Bons Drinks. Produzidos pela Vix, os vídeos ensinam o público a harmonizar coquetéis à base de uísque com churrasco.